E a comemoração pelos 201 anos de independência do Brasil na Esplanada contou com cerca de 50 mil pessoas, segundo dados da Polícia Federal. Pois é, Gabi, e muita gente aproveitou um ambiente tranquilo e o clima mais fresco para levar a família. Veja só. Acostumados com o clima quente e seco de setembro na capital federal, os brasilienses foram surpreendidos com a grama verde no desfile da independência. Olha, eu moro há 54 anos aqui no Distrito Federal, eu nunca tinha vindo a um 7 de setembro com um gramado verde. Aí, não sei, a natureza colabora com quem trabalha, né? Teve gente que deixou o friozinho de Volta Redonda, no Rio de Janeiro, para participar do desfile em Brasília pela segunda vez. É o Estado brasileiro, isso que importa para a gente. Esse momento é um momento de pacificação, isso que a gente entende. Então, é muito bom, ainda mais com a família aqui do lado. O José Ivan, que tem 70 anos, contou que participa do evento desde que era garoto. Quando eu era garoto, vim estudar em Brasília em 1961. Então, de 61 a 64, nós desfilávamos pelos colégios que nós estudávamos. E era uma alegria imensa naquele período, né? E além dos veteranos já familiarizados com toda a movimentação, tem também gente nova, que acompanhou tudo pela primeira vez. O bebê da Kilmara tem 8 meses e no ano passado até esteve na festa, mas dentro da barriga da mãe. Uma data de esperança, de lembrar que nós somos brasileiros, de poder comemorar também essa união. E um momento cívico, principalmente para as crianças, né? O público aqui na arquibancada acompanhou de perto e vibrou com a passagem das viaturas, dos blindados e das tropas. Mas o momento mais esperado foi o desfile aéreo. E, é claro, a apresentação da Esquadrilha da Fumaça. Celulares a postos, olhos atentos. O pequeno Henrique, de 5 anos, ficou bastante concentrado durante todo o desfile e até marchou junto.